Olá pessoal, hoje nós iremos fazer esse lindo enfeite, essa lembrancinha no tema Moana, tá bom? Com certeza você vai gostar, bem facinho de fazer. Já deixa aí o seu joinha e Vou vamos começar começar. então a montar essa lembrancinha centro de mesa da Moana, o barquinho. Eu já estou aqui então com as partes cortadas. Esse molde eu vou disponibilizar lá na página, tá, gente? Lá no Fazer Arte. Então eu vou começar aqui fazendo as inscrições que tem no barco dela aqui em volta, tá bom? Estou utilizando aqui a caneta permanente. Então eu vou fazer da seguinte forma. Então, assim, primeiro vou fazer uns tracinhos assim na extensão do barquinho, tá? De um lado até o outro. Se você quiser utilizar a régua aqui, você pode utilizar, tá bom? Eu tô fazendo assim a mão livre mesmo. Agora eu vou fazer assim, ó, tipo uns peixinhos, ó, mas bem. Vê se dá pra ver aqui direitinho. É bem fácil. Eu faço mais um tracinho pra cá e outro tracinho pra cá. Tá dando pra ver? Então, vou fazer isso também toda a extensão. Vou fazer aqui nesse pedacinho de papel para vocês observarem melhor. Talvez lá não tenha dado pra ver direito. Faço assim. Agora eu vou vir com um tracinho aqui e outro aqui, tá bom? Essa vai ser a inscrição em volta do barquinho, essa que começamos a fazer aqui, tá certo? Tá aqui prontinho então os peixinhos, as inscrições, né? Fiz dos dois lados, tá? Lembrando assim, você faz pro mesmo lado. Você fez esse pra cá, você vai fazer o outro pro mesmo lado, pra quando colar eles ficarem na mesma direção, tanto a parte da frente quanto a parte de trás. Para começar a montar aqui, eu fiz duas bases e peguei um pedaço de papelão. Por quê? Porque eu quero que a parte de baixo ela fique bem firme para aguentar as guloseimas, né, que nós vamos colocar aqui dentro dessa lembrancinha. Então, por isso eu estou colando aqui essa base de papelão, tá certo? Colei de um lado, agora eu vou colar do outro, porque a intenção desse barquinho da Moana é ele ficar na mesinha dos convidados, né? Como lembrancinha mesmo de centro de mesa. Então tá aqui prontinho. Agora eu vou começar a colar assim, ó, para compor o barquinho de fato. Agora eu vou colar essa parte aqui no fundo para montar o nosso barquinho. Está aqui colados os dois lados. Agora eu vou colar esse fundo aqui, ó. Como vocês percebem, sobrou um pouquinho aqui de EVA. Eu vou prender esse fundo, depois eu vou cortar o excesso, tá bom? Mas primeiro eu vou colar aqui esse fundo. Então, com cuidado aqui. Agora eu vou colar assim. Pronto, coladinho. Agora eu vou só cortar aqui o excesso, tá? Então, quando vocês pegarem o molde que vocês forem montar, vocês já sabem que vai sobrar aqui um pouquinho. Certo? Pronto. Tá prontinha essa primeira parte. Eu cortei aqui assim algumas tirinhas para fazer o detalhe do lado do barquinho dela, né? Então, vou fazer assim, tipo um joguinho da velha. Tipo um joguinho da velha assim, pra poder colar aqui do lado, tá bom?
Assim, ó, dá pra ver direitinho. Tá certo? Então, eu vou só passar cola pra poder colar ali do lado. Então, aqui eu já colei. Vou fazer assim, vou pegar um pedacinho, vou colar pela parte de dentro. Pra quê? Pra poder fazer o suporte pra colar essa aqui, tá? Então, vou colar aqui, ó, pela parte de dentro. Com tranquilidade, sem pressa, né? Como eu sempre digo. A gente não pode fazer as coisas correndo, senão não dá certo. Então, aqui eu já fiz essa base. Pra quê? Pra poder segurar aqui, ó. Prender. Então, eu vou passar cola quente aqui nas pontinhas. E vai ficar mais fácil de fixar. Entendeu? Se eu colocasse só na pontinha, talvez não conseguisse fixar dessa forma. Tá certo? Ficou bem legal, né? Eu estou aqui com a bandeira, né, da vela, e vou fazer um espiral aqui. Vou fazer assim, da seguinte forma. Primeiro eu vou fazer assim, agora eu vou voltar por dentro, aqui ó, por onde eu tô voltando, por dentro até aqui fora. Prontinho. Aqui vou pegar um palito. Vou enrolar aqui assim para fazer uma base para poder colocar em pé aqui dentro. Agora eu vou colar aqui no palito. Vou deixar a pontinha do palito passando. Tá coladinha. Então tá aqui, pessoal, a nossa lembrancinha para centro de mesa aí da Moana. Daí você pode colocar, né, algumas guloseimas dentro. As crianças com certeza vão gostar muito, né? O barquinho da Moana cheio de guloseimas. Imagina as crianças como vão ficar. Vai ser um sucesso essa festinha. Vai ser um arraso. Olha que graça, gente. Muito show, né? Então é esse aqui, bem fácil de fazer. O molde eu vou deixar lá na minha fanpage. Pessoal, o molde é gratuito, tá? Tem gente que tá me perguntando se é necessário pagar. Não, é gratuito, tá? Grátis. Então espero que tenham gostado. Deixa aí o seu joinha. Se não é inscrito ainda, inscreva-se em nosso canal. Beijos e até o próximo. Tchau, tchau.